Amigos, com esta dúvida, a placa PARE. No Chile, tem que colocar os dois pés no chão, senão eu sou multado, a minha CNH é aprendida. É, tem amigos que estão com medo de ir para o Chile, porque tem 165 cinco, tem 1,70m e no alto da sua Big Trail, da sua moto alta, consegue colocar um pé no chão. E o que foi espalhado pelas redes sociais, o que as pessoas é, quiseram aí dar de informações, é que tinha que colocar os dois pés no chão, porque senão você tomava uma multa. Aí de 2 mil e lá vai picos, e a CNH, ela era suspendida por até 30 dias. Um monte de besteira. Esqueça tudo que você ouviu até hoje sobre essa questão das placas pares no Chile, de colocar dois pés no chão, de ter CNH suspensa. Isso é... Eu não vou nem dizer que é, é, é maldade, é só realmente a ânsia de passar a informação sem ter a, a, a pesquisa feita, sem ter a informação na, na, na mão mesmo. É uma vontade de lacrar e o a que pessoa, eu disse. A pessoa ela escuta e passa é, para um frente. cada um que conta é um, pon, um, conto, um, momento, um ponto, um conta aumenta um ponto e aí acabou nessa, nesse discurso. Ela escuta. De que você tem que colocar né, os dois pés frente. no chão e senão você vai tomar uma multa. Olha só. Vou explicar como é que funciona essa parada e ele é muito simples. Nós no Brasil temos a placa pare. Você já deve ter visto e passado por elas várias e várias vezes. No Código Nacional de Trânsito, a placa pare, ela tem o poder de um sinal vermelho, de um sinal fechado. E o que é que você faz num sinal fechado? Você para o seu veículo. Ponto. Só que é o seguinte, essa lei, essa atribuição da placa pare, ela é universal ela é no planeta inteiro, tá? Foi feita uma convenção em que todos os códigos de trânsito foram normalizados, tanto que o sinal verde, vermelho, e amarelo, é aqui e é no Japão, ou seja, as placas, elas são semelhantes e têm a mesma função. Então a placa pare no Brasil, que tem o poder de sinal fechado, é igual no Chile, é igual na Bolívia, é igual na Argentina, é igual no raio que o Parta. O problema é o brasileiro porque confesso, e você também vai confessar aí na, na, na sua casa. Quando você vê uma placa pare numa rotatória, o que, que você faz? Você já vem dando uma olhada para lá, vem dando uma olhada para cá, está livre para mim, você nem, nem diminui a marcha. Você só entorta o cabo e passa pela placa pare. Você está cometendo uma infração mesmo sem vir ninguém, você tinha que parar o seu veículo, olhar para a esquerda, olhar para a direita e aí seguir. É um sinal fechado. No Chile é assim. Só que no Chile não tem o um jeitinho brasileiro para as leis. Lá a lei funciona. Então se um cara, e eu já vi isso várias e várias vezes, linha de trem cortando uma rodovia. Tem lá uma placa pare. Não tem trem vindo. Não tem cancela baixada. Todo mundo em fila para na linha do trem e o, o, o veículo olha para a esquerda, olha para a direita e segue. O carro de trás não aproveita e segue junto. Na vez dele ele para, olha e segue. A placa pare é um sinal fechado. E é por isso que no Chile, nós motociclistas, quando encontramos com uma placa pare, nós devemos parar o nosso veículo, olhar para a esquerda, olhar para a direita e depois seguir. Não pode passar direto. Aí começa a desinformação. Não, porque você tem que parar e colocar os dois pés no chão. Vamos buscar a lei. A lei diz que a placa pare é para. Parar o veículo. Independente se é moto, se é caminhão, se é ônibus, se é carro de passeio, não importa o veículo. Ele tem que ser parado. Na porcaria da lei, não está escrito que você tem que parar na placa par e colocar os dois pés no chão. Isso não é a lei. A lei é deter o veículo. Porque senão, meu amigo, o caminhão ia parar nessa linha de trem, o cara ia abrir a porta, descer a escadinha, colocar os dois pés no chão, porque a lei diz que tem que pôr os dois pés no chão. E aí entrar na cabine e seguir viagem. Você já imaginou um carro de família descendo? Vó, avô, tio, cachorro, colocando as patas do cachorro na pista, porque na lei está dizendo que tem que pôr o pé no chão. Isso é uma grande de uma besteira. Se você conseguir, com contra-esterço e equilíbrio, deter a sua moto em movimento sem colocar nenhum pé no chão, você não é multado. E o que, que os cabra fala nas redes sociais? Não, você tem que parar e colocar os dois pés no chão. O camarada que tem uma Big Trail e não consegue colocar os dois pés no chão, como é que faz? Recebi por WhatsApp um amigo querendo ir para o Chile e falou, Guga, acabou meu sonho, cara. Porque eu paro a minha GS1250 com um pé no chão. Os dois não dá. Eu não alcanço. E eu não quero tomar multa e ter a minha CNH é, suspensa. Que é a segunda desinformação. Só para deixar claro. Você pode colocar apenas um pé no chão ou se equilibrar. O fato é, tem que parar a moto na placa pare. Ok? Se você passa... E tem um oficial que te, te flagra, ele vai realmente te dar uma multa. Se eu não me engano, a última vez que eu vi o valor dessa multa, já faz muitos anos, estava na casa de uns R$ 2.200, reais, tá? Eu não sei hoje em quanto seria em, em pesos chilenos, mas era mais ou menos essa soma alta: R$ 2.200, R$ 2.500. E aí você realmente é é, é, é multado. ok? Só que. Essa história do policial suspender a tua CNH, eu vou falar uma coisa para vocês, meus amigos. É, eu, recentemente, perdi a minha CNH e tenho que ir num pouco tempo fazer uma nova via. Eu tenho que marcar agendamento, eu tenho que ir lá, eu tenho que pagar a taxa, eu tenho que tirar a foto, eu tenho que aguardar. De boa, eu acho que eu tô quase indo pro Chile falar com um policial carabineiro na estrada, porque lá do Chile. Ele consegue entrar no Detran e suspender a sua CNH? Você já parou para pensar que besteira é isso que estão falando? Que o cara vai te multar e vai suspender a sua CNH? Meu amigo, quem expediu a sua CNH é um órgão brasileiro. É, como é que vai fazer isso uma autoridade no meio da estrada? Que poder! É uma Meu burrice Deus, que... falar uma coisa dessa. E o pior que isso foi repetido. Foi repetido várias e várias e várias vezes isso. Foi seguido. Um repetia pro outro. Não, porque a sua CNH vai ser suspensa. Sua CNH vai ser suspensa. Olha, casal lá não pôs pé, os dois pés no chão e teve a CNH suspensa por um mês. Cara, como é que um policial chileno tem o poder de suspender um CPF, uma CNH, um RG? Ele faz transferência também de documento? Porque é mais rápido. O cara tem mais autonomia do que o poupa-tempo. Então isso é uma grande de uma besteira parte 2. Ninguém vai ter CNH suspensa. O que você tem suspenso é o seu permisso. É lógico. Quando você entra no, no Chile, você faz a sua parte de aduana com o seu RG, com o seu passaporte. Boa. Depois, minto, de migração. Depois você vai para a aduana, que é a importação temporária do seu veículo. Faz declaração jurada, diz que não está levando mais do que 10 mil dólares, não está levando frutas, legumes e hortifruti de granjeiros, que é proibido, é, nada ilícito e tudo em paz. O cara revista e aí ele te dá um permisso, uma permissão para você entrar e manusear esta moto. No território chileno, por até 90 dias, que é a mesma data do seu passaporte ou do seu RG. Não adianta. Você, eu, eu, geralmente eles perguntam: quantos dias você vai ficar? Você fala: 10. O cara vai lá e mete 90. Ele poderia colocar 10. Aí o teu permiso teria só 10 dias. Então, quando um policial ele te multa e não por conta de dois pés no chão, mas porque você não se deteve numa placa pare ou passou em cima de uma faixa contínua, numa faixa zebrada, qualquer uh, infração de trânsito. O policial canabineiro tem o poder de pegar e dar uma carimbadinha no seu permisso, porque ele vai pedir esse documento na estrada e vai suspender esse permisso por até 30 dias. Ele nunca vai suspender no total do seu permisso. Então, você ah, é, tá, cometeu esse erro já no primeiro dia de viagem, você tem 90 dias para ficar no Chile, o cara vai suspender o teu permisso por 90 dias. Não, ah, ele não vai suspender por todo o período, mas metade. Ele pode é, suspender. E aí acontece o seguinte: você não tem permissão, não é para dirigir a sua moto, é qualquer veículo. Se você chegar a falar e deu ruim, deixa eu ir embora para a fronteira. Quando você chegar na fronteira com um, um permisso carimbado em data de suspensão, aí você perdeu a moto. Aí o negócio começa a engrossar. Mas a sua CNH. Ela não é suspensa, ela não é confiscada, ela não é cancelada. Nenhum governo no mundo tem o poder para mexer nos seus documentos aqui no Brasil. Beleza? Essa, essa dica aqui vai virar um corte e depois eu vou publicar aqui no canal. E eu peço para que você colabore é, divulgando essa informação para grupos de WhatsApp, para aquele teu amigo que está com medo de viajar para o Chile porque não consegue colocar os dois pés no chão. Isso é uma grande balela. Ah, isso é uma grande ilusão isso não existe Então passa essa informação correta para frente e não se não se, é, não, não se amedronte para viajar do, por outros países é só respeitar a porcaria da lei dos caras se eles falarem que na placa pare você tinha que descer e pular amarelinha ia ter uma amarelinha pintada pelo governo no chão para você fazer amarelinha mas não tem isso é uma coisa muito simples beleza? Tá dado o recado que eu queria ter dado na última live e não consegui.